Eu, José Barbosa de Paula, sou presidente da Associação do Grupo de Produtores Rurais de Inhaí Região, que trabalha com parcerias. E foi um prazer muito grande ter você conosco aqui, porque eu faço parte de um conselho do Território da Cidadania, a qual nós discutimos muito a educação no campo. E hoje eu estou vendo resultado. Então, para mim, foi muito gratificante, né, ter essa parceria com o IEF, né, da pessoa do Gabriel, que eu respeito muito, né, do Dimar aí, ter essa parceria conosco, e vocês também, né, alunos e professores, né, com certeza isso para nós foi um aprendizado, um grande aprendizado. E nós, o que eu mais queria é esta educação no campo, que nós tanto necessita, né? Então, eu gostaria também que o pessoal, essa palestra foi boa, para que eles vejam, o pessoal ver e sentir, né, a necessidade dos órgãos ambientais e ver esses órgãos não como um órgão fiscalizador que multa, mas sim como um grande parceiro. Eu sou a Ara Nunes, sou da Escola Estadual João César de Oliveira, do Inhaí, e eu achei bem legal, divertido, além de ter sido bem interessante para as crianças e os adultos entenderem bem como é importante preservar, o quanto é importante poder eles entenderem como vai ser importante para o futuro, né, das pessoas que irão vir. Foi bastante interessante a forma que vocês explicaram, porque aí que ficou mais conscientizado na cabeça das pessoas.